Nós te adoramos neste lugar, Senhor. Nós te reconhecemos, porque Tu és santo. Aleluia. Deixa o Espírito Santo falar com você. Uma coisa pessoal, Senhor, e a buscarei, e a buscarei. Os meus pés estejam em Tua casa para sempre, para sempre. Seu amor me sustenta na minha fraqueza, na minha fraqueza. Uma coisa pessoal, Senhor, que os meus pés estejam em Tua casa para sempre, para sempre. Meu amor me sustenta nas minhas fraquezas, nas minhas fraquezas. Ah,
Atos, no capítulo 16. Glória a Deus, glória a Deus. O tema desta campanha é Mulheres segundo o coração de Deus. Eu e você somos mulheres segundo o coração de Deus. E se ainda não somos, vamos nos tornar para a glória dele. Amém? Atos capítulo 16. Aleluia. Perdão, capítulo 14, versículo 22. Atos capítulo 14, versículo 22. Glória a Deus. Quem encontrou, diga aleluia. Quem não encontrou, diga misericórdia. Eu sei que os irmãos estão de olho no lanche ali que nós trouxemos. Quero agradecer a jornada que está nos visitando. Sejam bem-vindos em nome de Jesus. A todas as irmãs, sejam bem-vindas em nome de Jesus. E a jornada, ela tomou esse lanche para as crianças. E eu guardei para hoje. Nós somos crianças, amém? Então vamos lá. Atos capítulo 14, versículo 22. Nós vamos pular para a segunda parte do versículo 22, amém? Aliás, vamos ler o 22 todo para as irmãs não se perderem. Está escrito: e quando este foi tirado, lhes levantou como rei a Davi, ao qual também deu testemunho e disse: achei a Davi, filho de Jessé, varão conforme o meu coração, que executará a minha vontade. Capítulo 13, versículo 22. Desculpa. Porque o versículo ficou gravado no meu coração e ele tinha outra coisa no 14. Atos, capítulo 13, não tem problema. Versículo 22. Glória a Deus, glória a Deus, Jesus. Acharam? Então nós vamos ler de novo. E quando este foi retirado, lhes levantou como rei a Davi, ao qual deu testemunho e disse: achei a Davi, filho de Jessé, varão conforme o meu coração, que executará toda a minha vontade. Amém? Aonde está escrito Davi, você vai dizer o seu nome. Amém? Então vamos lá. Achei a Cláudia, varoa conforme o meu coração, que executará toda a minha vontade. Amém? Deus achou você. Pode se sentar no seu lugar. Achou você. Varoa conforme o coração de Deus. Vamos entender quem foi Davi. Davi foi um homem segundo o coração de Deus. Adorava ao Senhor. Confiava no Senhor. Obedecia o Senhor. E por que que nós, que o Espírito Santo trouxe ao meu coração tratar exatamente sobre mulheres segundo o coração de Deus? Porque quando Deus escolheu Davi para ungir, todos os filhos de Jessé estavam dentro de casa, sentados à mesa, juntamente com Jessé, quando Samuel chegou para ungi-los. Só que Deus havia escolhido um, Davi. E Davi, ele não estava presente ali na hora. Quem era Davi? Davi era pastor de ovelhas. E Davi, naquele momento, ele estava no pasto, cuidando das ovelhas. O que o Espírito Santo quer dizer ao seu coração, mulher de Deus? Não importa onde você esteja. Você pode estar assentado a uma mesa de pessoas importantes. Da mesma forma que você pode estar no pasto. Muitas vezes, queridos, o nosso coração, ele está no pasto. Davi obedecia a Deus. Davi confiava em Deus. Davi adorava a Deus desde a sua adolescência. Então Deus fala aqui: achei a Davi,
segundo, homem segundo, varão segundo o meu coração. Queridos, nós, mulheres, nós somos muito marcadas nessa vida. Nós somos marcadas na nossa infância. Nós somos marcadas na escola. Às vezes somos motivos de retaliação, de gozação, de, como se diz aí hoje, bullying, né? De bullying. E a gente vai carregando essas marcas no dia a dia. Às vezes somos marcadas no namoro. O namoro termina, a gente fica ali com as lembranças. A gente guarda no nosso coração muita coisa. Às vezes somos marcadas por amigos, por amigas. Às vezes pela própria família. Às vezes pelo marido, um casamento sofrido, uma vida sofrida. Às vezes marcadas nos trabalhos. Quantas marcas nós temos no nosso coração? E muitas vezes guardamos no nosso coração. E às vezes, devido aos problemas que nós passamos no dia a dia, devido às lutas que nós temos no dia a dia, queridos, é como se nosso coração estivesse no pasto. E às vezes a gente clama, quando será que Deus vai olhar para mim? Quando será que Deus vai mudar a minha história? Quando será que Deus vai mudar a minha vida? O segredo do coração de Davi era temor a Deus, fé, obediência. Davi tinha o corpo no pasto, porque ele ficava ali cuidando das ovelhas, mas o coração dele estava no trono, estava no trono. Por isso foi achado por Deus. Queridos, eu não sei onde está o seu coração e nem como está o seu coração aqui nessa noite. Talvez o seu coração esteja magoado, talvez ele esteja triste, talvez ele esteja dilacerado, talvez o seu coração esteja oprimido, deprimido. Eu não sei como está o seu coração. Talvez ele esteja cheio de feridas, talvez ele esteja cheio de lembranças. Mas eu quero dizer para você, se o seu corpo estiver no pasto, mas o seu coração estiver no trono do Deus Altíssimo, você será achada, honrada, como menina dos olhos de Deus. É assim que o Senhor nos chama na palavra. E Davi, ele chegou a ser um grande homem. Teve falhas? Teve. Por que eu escolhi aqui o tema e escolhi Davi? Porque Davi teve falhas, teve erros. Deus sabe que nós temos as nossas limitações, temos falhas, temos erros. Que muitas vezes, queridos, nós nos agarramos a isso e nós pensamos que Deus nunca vai nos perdoar, nunca vai esquecer. Mas Deus perdoa, Deus esquece, Deus transforma. Eu não sei como está o seu coração aqui nessa noite, mas você é escolhida de Deus. O Senhor olha para você, não importa como as pessoas olham para você. As pessoas às vezes olham para a gente e não dá nada para a gente. As pessoas acham que às vezes a gente não merecemos e não podemos estar aonde nós estamos. Às vezes as pessoas lá fora, elas olham para a gente e elas não nos dão valor. Às vezes o marido olha e não dá valor. Às vezes os amigos olham e não dão valor. Às vezes até a gente mesmo acha que só quando nós assentamos em lugares importantes, como estavam os filhos de Jessé, assentados à mesa, nós seremos reconhecidos. Sabe quando que nós somos reconhecidos por Deus? Quando o nosso coração vai aos pés do Senhor. Quando verdadeiramente nós buscamos ao Senhor. Quando verdadeiramente nós confiamos, nós descansamos no Senhor e acreditamos que Ele está agindo, que Ele está olhando. Como Deus ama o coração de uma mulher, não desfazendo dos homens, viu, Sérgio? Mas o coração de uma mulher diante do trono do Senhor é sensível, é quebrantado. Um homem aos pés do Senhor, ele tem uma certa dificuldade de chorar, até para apresentar os problemas ou para adorar. Mas a mulher não. A mulher, quando ela vai aos pés do Senhor para apresentar verdadeiramente um problema ou para adorar, ali ela chora, ali ela clama, ali ela busca e não se cansa. O coração de uma mulher atrai a atenção de Deus. Que
o seu coração, queridas, seja um coração segundo o coração de Deus. Achadas, diamantes na mão do Senhor. Não importa como as pessoas veem você. Não importa como no trabalho você é visto, como você é visto na sua casa, como você é visto aqui na igreja. O importante é que os olhos do Senhor estão sobre você. Conhece o seu coração, conhece a sua vida, sabe da intensidade que você tem com Ele, da intimidade que você tem com Ele. E Deus, Ele quer, nessa noite, olhar para mim, para você, falar: achei Juliana, achei Deise, achei Cássia, achei Jonara, achei Luana, achei Nenê, achei Janaína, achei Marinho, achei Marilandes, achei Terezinha, achei Jamil, achei Fugiré, Cristiane, achei Pastora Cláudia, varou segundo o meu coração. Deus está à procura de homens e mulheres, segundo o coração de Deus.